Olá, galera! Amantes e curiosos da natureza! Olá, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Marlon Natureza, nosso canalzinho que todo dia eu tô me esforçando pra trazer vídeo novo pra vocês, tá? Hoje, o vídeo de hoje vai ser sobre um dos felinos mais incríveis, mais lindos e mais ameaçados do planeta inteiro. É um felino radiante. É um dos felinos mais bonitos. É claro que, na minha opinião, todos os felinos são lindos. Como os felinos brasileiros, como a onça pintada, o puma, que é a suçuarana, o gato palheiro, o gato maracajá, o gato mourisco, e entre todos. E até mesmo os felinos não brasileiros, como tigres, leões, leopardos e leopardo das neves, que é um felino extremamente lindo também. Eu tô falando do leopardo nebuloso, ou pantera nebulosa. É um felino extremamente ameaçado, extremamente fantástico, lindo, impressionante também. Vive nas florestas e regiões montanhosas do Himalaia, Nepal, Índia e parte da China. Regiões de 2.500 a 3.500 metros de altitude. Que é claro, ele é muito desconhecido, pouco conhecido por muitas pessoas e até mesmo pelos pesquisadores e turistas. Inclusive por isso, por viver em montanhas altas, florestas de montanhas altas de 2.500 a 3.500 metros de altitude. Também vive nas florestas de Bangladesh, Myanmar, Tailândia, Malásia, Camboja, Laos e Vietnã. No Nepal, era considerado extinto desde do final da década de 1860, mas nos anos de 1984 e 1988, quatro indivíduos foram encontrados na parte central do país. E é um animal que vive pouco tempo na natureza, né? Alguns felinos vivem até 15 anos. Os leopardos nebulosos vivem de 10 a 11 anos. E o recorde foi de 17 anos em um zoológico. O leopardo nebuloso, a pantera nebulosa, é um felino de médio porte, de 60 a 1,10 m de comprimento. Claro que sua cauda deixa ele maior e gigantesco também. A cor, né? A variação da cor dele é marrom clara dourada, mais leve e escala determinado animal, tá? As manchas são pretas com manchas amarelas ao redor em determinado animal. Os machos que tem a cor mais escura, para cada macho a cor é mais escura. E claro que essa cor é linda nesse felino. É um animal extremamente ameaçado devido à sua pele, que era muito usada em casacos na Ásia. E também o desmatamento, principalmente nas florestas tropicais de regiões como Myanmar e a China, e também a Tailândia, que são os países da Ásia que mais desmatam assim, e o Laos e o Camboja. São os países que mais desmatam, esses países desmatam muitas florestas na Ásia. São animais carnívoros, como eu disse, né? São animais carnívoros que predam répteis, aves e também animais maiores, como porcos selvagens, mas principalmente macacos, ratos e esquilos. São ótimos escaladores de árvores. Eles têm garras super afiadas. E o leopardo nebuloso, a pantera nebulosa, tem dentes grandes, caninos grandes, que permitem ele abater suas presas. E a cauda dele longa e as garras poderosíssimas ajudam eles a pegar suas presas mais no ar. Principalmente os esquilos, que são bichinhos roedores rápidos e ágeis nas copas das árvores. E aí o leopardo nebuloso, a pantera nebulosa, tem que ser mais ágil e mais rápido. Isso porque também a camuflagem dele é excelente para predar suas presas. Se os leões, tigres e onças pintadas fossem menor, aí a força de mordida de um leopardo nebuloso com certeza seria a mais forte. Mas como é um felino de médio porte,
Os grandes ganhadores das edições ainda continuam sendo tigres, leões e onças pintadas. Infelizmente, o leopardo nebuloso não tem os caninos mais grandes. Mas ele é, os seus caninos são poderosos, não se engane. A gestação dura entre 86 a 93 dias. Geralmente nasce entre dois filhotes, que nascem com 180 gramas. São bem pequenininhos. O único motivo de os leopardos nebulosos, a pantera nebulosa não se reproduzirem, né, que é difícil, principalmente em cativeiro, onde os machos chegam a matar as fêmeas. É, isso só pode acontecer se por acaso colocar uma fêmea adulta com um filhote, um macho filhote. Ou então a fêmea filhote com o macho adulto. Aí eles vão se entender e vão ter filhotes. Na natureza isso também é muito difícil. Um macho adulto com seus fortes caninos pode matar uma fêmea. Então é isso aí, galera. O leopardo nebuloso, pantera nebulosa, é um dos felinos mais incríveis, mais fantásticos. Essa cauda permite que eles sejam muito ágeis na copa das árvores. Tem relatos e muitas coisas acontecem que os leopardos nebulosos podem ficar em tronco de uma árvore só com as patas traseiras e levantadas assim. Então é um dos felinos mais fantásticos, mais lindos do mundo. É claro que todos os felinos são lindos, mas a pantera nebulosa é um símbolo dos atletismos das árvores. Se você gostou, deixa aí seu like, se inscreve, vai lá no meu Instagram, lá na nossa página no Facebook. Lá no meu Instagram eu tô postando cada coisa, notícias e novidades mais legais, fotos e vídeos interessantes para você que ama a natureza e que valoriza nosso trabalho. Deixe seu like, se inscreva e até amanhã. Tchau, galera!